Fala galera gênia do Grupo Herbinho Som aí de Itatiba, Renan Lopes aqui do Projeto Estudo do Áudio, ó, junto com os parceiros aqui. Tô mandando um abraço pra vocês. E o Tiel que mandou uma mensagem pra gente. Gênio, ó, abraço pra vocês aí. Parabéns pelo trampo de vocês, parabéns pela dedicação, pelos estudos. Tamo junto com o Projeto Estudo do Áudio, junto com vocês. Grande abraço galera, valeu! Ela gosta do vaqueiro, da pegada diferente. Eu vou te pegar de jeito, tu não sai da minha mente. Ela gosta do vaqueiro. Equipe W Sound já dominou geral, pois a nossa diferença é não ser igual. Equipe W Sound já dominou geral, pois a nossa diferença é não ser igual. Eu sei que elas conhecem. Fala pro nome, Campina Grande, que as piranha conhece. Fala pro nome lá em João Pessoa, que as piranha conhece. Fala meu nome lá no Evipa, Que as piranha conhece. fala meu nome do 12 do Siga, que as piranha conhece. Fala meu nome lá na... Só cantar você, sabe? Piranha conhece. Ah, tá bom, vou ficar música pra você agora. Vários contatinhos no zap, vários. Faz o movimento, a menina e o bom patrocínio. O DJ chama Carol, e a Fase e a Camila, menina. E não tem pena não, arrasta o cara dentro do céu, tá pra levar pra tu cada um, menina. E não tem pena não,